Ele era rico e se fez pobre. Esvaziou-se de si mesmo e viveu para servir a quem jamais poderá lhe retribuir. Ele buscou os perdidos, libertou os cativos, curou os enfermos, acolheu os rejeitados, defendeu os injustiçados, derrubou preconceitos, perdoou seus inimigos. Deu a outra face. Andou a segunda milha. E transformou vidas para sempre. Através de nós, Jesus quer preparar a ceia, colocar a mesa e servir a todos. Ele é o verdadeiro presente. Seu amor é a grande ceia. Viver Jesus para o mundo é o verdadeiro espírito de Natal. Feliz Natal a todos!